vocês? No tutorial de hoje eu vou ensinar vocês a como se vestir em cada uma das estações desse ano maravilhoso. Talvez eu não sirva pra blogueirinha. No vídeo de hoje eu vou passar dicas sobre quais são as melhores roupinhas pra usar em cada uma das estações do Don't Starve Reign of Giants. Vou desafiar vocês. Quando esse vídeo chegar a 200 likes, eu vou postar a parte 2 com as outras roupinhas que existem no Don't Starve Reign of Giants, no Shipwrecked e nas outras expansões. E já que você já vai deixar seu like, já se inscreve no canal, compartilhe o vídeo, convida seus amigos para conhecer o canal, já faz o pacote completo aí. Para vocês entenderem melhor essa lista aqui, eu selecionei as roupinhas que tinham os melhores pontos de proteção contra frio, umidade e calor. Não necessariamente são as mais fáceis de fazer, mas são as que dão mais pontuação de proteção. E como o outono é uma estação neutra que não faz nem frio demais, nem calor demais, nem chove horrores, ele meio que vai ficar de fora dessa lista. A estação seguinte é o inverno e eu já fiz vídeo com dicas de sobrevivência ao inverno. Se você ainda não viu, clica no card aqui em cima ou na descrição aqui embaixo. Para o seu look de inverno, você pode criar um puff vest, que é uma jaquetinha com formato parecido com a breezy vest. O puff vest precisa de uma tromba de coelefante do inverno, que é aquele azulzinho, 8 teias de aranha e 2 pelos de bífalo, na máquina de alquimia. Ele tem a durabilidade de 15 dias de uso, se você não for atacado por algo. E tem 240 pontos de isolamento térmico. Além de te proteger do frio, ele restaura 2 pontos de sanidade por minuto enquanto você estiver usando ele. Outra opção é você usar um Hibernation Vest, que faz lembrar o pelo do Deerclops, mas na verdade você usa o drop de outro boss para fazer ele. Para criar essa roupinha, você vai precisar de uma pele de Birger, que é o boss do outono, uma Dapper Vest e 2 cordas na máquina de alquimia. Para criar a Dapper Vest, você vai precisar de 8 dentes de cachorro e 6 teias de aranha também na máquina de alquimia. O Hibernation Vest tem 240 pontos de isolamento térmico, além de aumentar 4 pontos de sanidade por minuto e reduzir o tempo que você leva para sentir fome em uns 25%. Essa roupinha tem a durabilidade de 7 dias. E para completar o seu look de inverno, você pode criar um Bífalo Hat, feito com 8 pelos e um chifre de bífalo na máquina de ciência. Esse chapéu possui 240 pontos de isolamento térmico, 10 dias de durabilidade, além de permitir que você ande tranquilamente entre os bífalos durante o período de acasalamento. Isso obviamente não vai proteger você de ser atacado pelos bífalos se você atacar um deles primeiro. Algo interessante que eu descobri é que se você matar um papai bífalo durante o período de acasalamento e o bebê bífalo ficar realmente órfão sem ter quem seguir, tem a possibilidade de ele começar a seguir você. Louco, né? No Reign of Giants e no Shipwrecked, o Bífalo's Hat também te dá 20% de proteção contra a umidade. Para a coleção Primavera, a última tendência na Shadowland é a Raincoat, que é uma bela capa de chuva que te dá 100% de proteção contra a umidade, além de te proteger de raios e ataques elétricos de Voltigolds. Para criar essa roupa, você vai precisar de 2 peles de tentáculos, 2 cordas e 2 pós de osso na máquina de ciência. A pele de tentáculo tem 20% de chance de cair dos tentáculos que ficam nos pântanos e 40% de chance de dropar dos tentáculos gigantes que ficam dentro das cavernas, além de ter 10% de chance de dropar dos tentáculos do Quaken no Don't Starve Shipwrecked. Essa roupinha tem 10 dias de durabilidade e 60 pontos de isolamento térmico. Para combinar com a sua roupinha, você pode criar um Rain Hat, que é um chapéu de chuva que te dá 70% de isolamento de umidade, 10 dias de durabilidade e proteção contra raios e ataques elétricos de Voltigolds. Para criar esse chapéu, você vai precisar de 2 toupeiras vivas, um chapéu de palha e um pó de osso na máquina de alquimia. Se você não sabe como capturar toupeiras vivas, assiste a parte 2 sobre os vídeos que eu fiz sobre animais de Don't Starve, que você vai descobrir. Temos também uma segunda opção de chapéu para a primavera, que é a Umbrella, que possui 9 dias de durabilidade, além de te dar 100% de isolamento de umidade e proteção contra raios. Para criar esse chapéu, você vai precisar de 1 olho de Deerclops, que é o boss do inverno, 15 gravetos e 4 pós de osso na máquina de alquimia. E se você quiser adicionar um acessório no seu look de primavera, você pode criar uma Umbrella,
com 6 gravetos, uma pele de porco e duas teias. A Umbrella tem 6 dias de durabilidade e 90% de isolamento de umidade, além de fornecer 120 pontos de proteção contra o superaquecimento durante o verão. E falando de verão, vamos pro próximo look. Como eu já falei da Umbrella, é legal comentar que esse item, além de ser ótimo para primavera, é super versátil e te ajuda a sobreviver ao calor do verão também. Ele te dá 240 pontos de proteção contra o calor e tem durabilidade de 9 dias, como eu já tinha dito antes. A Floral Shirt é uma camisa que tem 15 dias de durabilidade e te dá 240 pontos de proteção contra o calor. Para criar essa camisa, você vai precisar de 3 papiros que você consegue refinando aqueles capins marrons que você acha pelo pântano na máquina de ciência, 3 teias de aranha e 5 flores de cactos que você encontra no deserto apenas durante o verão. Tudo isso na máquina de alquimia. Essa camisa restaura 3 pontos de sanidade por minuto e pode ser construída no Don't Starve Shipwrecked. Só que em vez de você usar flores de cactos, você usa a mesma quantidade, só que de flores normais. Além da Floral Shirt, você pode criar um Ice Cube para usar como chapéu. Para criar esse chapéu, você vai precisar de 2 baterias, 4 cordas e 10 pedras de gelo na máquina de alquimia. Como as pedras de gelo são facilmente encontradas durante o inverno, o ideal é que você colete elas durante essa estação e guarde dentro de uma geladeira para poder usar depois. Esse chapéu te dá 240 pontos de proteção contra o calor, mas ele vai aumentando o nível de umidade do personagem ao longo do tempo, além de reduzir em 10% a sua velocidade de movimento. O Ice Cube possui durabilidade de 4 dias e se você estiver jogando de WX78, pode acabar levando dano por causa da umidade. Apenas lembrando você, pequeno aventureiro, que o excesso de umidade em personagens normais faz com que resulte na perda de pontos de sanidade. Porém, mesmo com a umidade, o Maxwell não é afetado pela umidade do Ice Cube, favorecendo o uso desse item pro personagem. E por fim, eu não sei se todo mundo conhece, mas eu vou falar mesmo assim. Existe um kit de costura que você pode usar em todas as roupas que eu falei aqui hoje, exceto na Floral Shirt e no Ice Cube. Esse kit de costura repara a porcentagem de durabilidade de roupas e de velas de barco no Don't Starve Shipwrecked, te poupando o trabalho de criar o item do zero. Para construir esse kit de costura, você vai precisar de uma madeira, 8 teias de aranha e 2 dentes de cachorro na máquina de alquimia. Cada roupinha consegue reparar uma certa quantidade da durabilidade, mas a grande maioria repara 50%. Para usar esse kit, basta clicar sobre o kit de costura e então clicar com o botão direito do mouse sobre a roupinha ou vela que você quer reparar. Bom pessoal, essa foi a lista de moda dessa semana, espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar aquele like maroto no vídeo e de se inscrever no canal. Sigam o canal nas redes sociais, convidem os seus amigos para conhecer o canal e a gente se vê na semana que vem, tá bom? Beijo!